Oi, gente, então vamos ver a nossa receita de salada caprese. Nós vamos precisar de tomate cereja, a quantidade a seu gosto, claro. Vamos precisar de mussarela de búfala, ou pode ser o queijo parecido, e alface lavada também. Vocês vão cortar a mussarela em rodelas. E depois pode acrescentar os tomatinhos. Se vocês quiserem, pode acrescentar manjericão também. E acrescentem também azeite de oliva, sal e pimenta a gosto. Então tá aqui a nossa salada prontinha. Fica ideal para acompanhar com peixe e frutos do mar. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado e não esqueça de se inscrever no canal YouTube. Tchau, tchau!